Salve galera, começando mais um vídeo aqui sobre as lives de hoje. Hoje é domingo e tem live para você curtir no YouTube e nas outras plataformas. Se faltou alguma live, comenta aí, deixa aí nos comentários. E também me segue aí no Instagram, que tá passando aí na tela, Juninho Divulgações Oficial, Juninho.21. E também comenta aí qual é a sua melhor live de hoje aqui no YouTube. Sem mais enrolação, confira agora as lives de hoje. E aqui no YouTube as lives terão início às 12 horas com o DJ Márcio Fernandes. Aqui no YouTube às 12 horas. E vamos para a próxima. Lembrando a todos que o link vai ficar aqui na descrição para você acessar cada uma das lives de hoje. Logo em seguida também teremos uma super live com água fresca. Muito samba e você vai curtir às 13 horas a live da água fresca. E vamos para a próxima. Comenta aí qual é a sua melhor live de hoje. Deixa aí nos comentários. E logo em seguida teremos uma super live com Sombrinha, que dará início às 16 horas no Instagram do Sesc. Você não vai perder a super live do Sombrinha. Vamos para a próxima. Não esqueça de comentar aí e deixar o seu like. Vamos para a próxima em seguida. Em seguida também teremos Maiara e Maraíza no Domingão do Faustão. E você não vai perder Maiara e Maraíza. Às 18 horas, todo mundo ligado aí na tela da TV Globo. No Domingão do Faustão também teremos a live Bárbara B. Bárbara B aqui no YouTube às 18 horas, o melhor do MPB para você curtir a live da Bárbara B. Também teremos DJ G Sample às 19 horas, a live do DJ G Sample também aqui no YouTube. Essas são as lives de hoje que eu atualizei para vocês. Mas e aí, faltou alguma live? Se você acha que faltou alguma live, deixe aí nos comentários com o nome do artista, que é para todo mundo ficar sabendo. E também não esqueça de me seguir no Instagram, que tá passando aí na tela, Juninho Divulgações Oficial, Juninho.21. Essas são as lives de hoje, domingo, dia 28, último dia do mês de fevereiro, para você curtir as lives de hoje. Até o próximo vídeo.